tem! Que... medos a mais de parte de todos. Pois, o medo é uma cena que a mim não me assiste. Olha, eu vou deixar de estar sozinho, que é melhor. Concentras-te mais. Anda Guedes, anda Guedes! Anda Guedes, anda mais rápido! Oi, oi, oi! Oi, oi! Oi! Anda, sai da frente, Guedes! Sai da frente, Guedes!